E esta é uma plantação de feijão. Vamos conhecer um pouco mais sobre essa plantação. Hoje, sexta-feira, dia 27 de maio de 2016, uma manhã bonita, uma manhã linda. Agora 9h29 no horário de Brasília. Vem comigo! Vamos pisando aqui com cuidado. Essa é a plantação do seu Iranilson, mais conhecido como Bimba. Vamos pisando aqui com cuidado para não machucar a roça. Nossas residências locais. Bom, aqui está ele, meu primo Rafael, e ele, seu Iranilson, mais conhecido como Bimba. E aí? Tá joia. Bom dia. Bom dia. O que o senhor acha da plantação aí? Rapaz, para nós que cultivamos aqui a lavoura, a época do feijão é por esse tempo, sabe? Mês de estiagem. A plantação tá boa, não é isso? É, mês de maio. Até portanto que a chuva ajuda a plantação. É, porque vai pegando estiagem aí é melhor para a planta. Isso. Dá mais de assim, mês de maio em diante. Eu que sou do Pará também, eu já fiz esse ramo aí também. A gente observa que tá verdinho, né? É. E tem uma padronização, né? Tá bem cultivado. É. Tá bem cultivado. Centímetros de distância. Quantos centímetros são de distância, mais Rapaz, ou menos? Rapaz, é mais de 30 centímetros, né? Isso, a gente vê que é bem retinho, né? É. São linhas, né? É. Linhas e colunas. É. 30 centímetros. E ali nós temos mais feijão, é isso? É roça. É, aqui é a roça ali, ó. A roça de maniva? É. Tá aqui maniva e aqui feijão. É muito interessante, é muito lindo. No lado da cerca feijão é maniva, no outro lado da cerca é o feijão. Isso, então é muito lindo ver o feijão nascendo, né? Então o trabalho tá dando certo aí, a gente fica muito satisfeito com o resultado, né? É. Porque tá aqui a roça verdinha. Que beleza, né? Que maravilha, né? O que a gente tem a desejar é boa sorte para ele, que ele cultive esse feijão aí e tenha um bom lucro, né? Com certeza. E a nossa equipe quer voltar aqui próximo ano, se Deus quiser, e ver essa roça aqui crescida e dando muito feijão e muito lucro. Tá bom. Ok? O senhor tem algum recado para dizer para todo o Brasil? Rapaz, é importante, né? A agricultura a gente mantém, né? É tão boa e importante, né? Trabalho tem de onde tirar, né? É bom. Exato. E o brasileiro vive disso. A agricultura vive coisa disso aqui, o brasileiro. Né? Da onde não tem a matéria-prima é da agricultura, né? Muito bem. Falou então o seu Iranilson, mais conhecido como Bimba, do Nordeste do Pará. Falou Léo Andrade. Pronto. Tá dito e direto aqui da zona rural de Nova Timboteua, Pará. Tá dito e tá conferido. É isso aí. Aí é plantação de caju por aí já. Exato.